louvar a Deus por esse momento de o Senhor ter atendido aqui a nossa indicação e também esse termo de compromisso. Eu quero aqui frisar, meu governador, que o lugar mais ordeiro onde se pode atender as normas das autoridades sanitárias se chama igreja. Obrigado, deputado Mical. É que, mediante a sua indicação, chegou esse documento às minhas mãos, que eu passei ao pastor Enos e ao pastor Porto, que me assessoram diretamente nesses assuntos, com a sua experiência e vivência. Muito obrigado, deputada. O...